Seguinte, os caras curtiram muito tua criatividade, curtiram muito teu trampo. Os caras adoraram. Tô na tua. Só que eles pediram pra você tirar e tal, essas roupas que você usa, mudar um pouco o visual, né? Tirar essas coisas do cabelo, enfim. Sabe como é, né? Ah, sei lá, dá um tapa no visual, se ajeita aí. Enfim. É isso. Falou? Thank you.